Estou aqui na noite deste domingo, dia 17 de julho de 2022, aqui na rua Pedro Bernardino dos Santos, bairro Alto do Cruzeiro, em Arapiraca, Alagoas, onde aconteceu mais outro homicídio. Com esse já vai o sexto homicídio só em Arapiraca este mês de julho de 2022. Informações de que a vítima estava em Alcinquentinha e ao passar aqui no local, se aproximou a motocicleta com duas pessoas na motocicleta. A da trás usava uma bolsa de entregar lanche. Aí, empareou com a vítima e efetuou disparo na região da cabeça da vítima. Depois fugiram do local. A vítima caiu em cima da motocicleta, que é uma cinquentinha. O SAMU foi acionado, fizeram os primeiros atendimentos, mas a vítima estava em óbito. Já está aqui já a polícia e também acionaram o IC e o ML para fazer os procedimentos.